E a complicação de hoje, a complicação da semana, e por que não dizer a complicação dos últimos tempos, é a corrupção. E para tratar desse tema hoje, nós temos aqui como convidados Rita de Cássia Biazon, que é professora da Unesp de Franca, e Nuno Coimbra Mesquita, que é pesquisador do Núcleo de Pesquisa de Políticas Públicas, o NUPES, da USP. Muito obrigada a vocês dois por participarem do programa Complicações. O que é corrupção, hein? A gente pode dizer que a corrupção ela está mais intensa nos últimos tempos ou é a exposição de informação? A definição usual de corrupção é que é a utilização de recursos públicos para fins privados. Essa é uma definição que é utilizada pelos organismos internacionais. E o que se observa é que há um aumento de divulgação de casos de corrupção e a minha leitura é que, em grande parte, por conta da própria investigação, do processo investigativo, tanto da participação da mídia quanto de outros órgãos no Brasil. Também eu acho importante a gente lembrar que é difícil a gente falar num aumento ou numa diminuição da corrupção, porque a corrupção, por definição, é algo que é escondido, não é revelado, né? Então, a gente pode falar num aumento da exposição da corrupção, da punição da corrupção, mas a corrupção, propriamente dito, por definição, não é tão fácil a gente dizer se ela aumentou ou se ela diminuiu. Que tem a exposição maior, né? Que tem uma exposição maior. Nuno, você é uma pessoa que estuda a relação das mídias, enfim, da comunicação de uma maneira geral, em relação a fatos como a corrupção. Essa sensação de que se tem mais corrupção, como a gente estava conversando agora, é um pouco responsabilidade da superexposição desses fatos na mídia, até mesmo quando a gente pensa nas mídias sociais e a interação das pessoas, da sociedade civil, essas mídias sociais dando voz para essas pessoas, esses temas vindo mais à tona, a gente pode dizer que é um pouco responsabilidade também da comunicação? Eu acho que é muito, muito responsabilidade da imprensa e da mídia. Acho que, em certo sentido, no bom sentido. A corrupção, pelo menos a corrupção como a gente tem de governamental, porque também existe a corrupção do dia a dia, a corrupção privada, de subornar um guarda ou alguma coisa assim, mas a corrupção governamental, os cidadãos não têm um contato diário com ela. É um contato mediado que ela tem, principalmente, através da mídia. Nas nossas pesquisas, a gente observou que as variáveis que a gente tem de percepção da corrupção e que a gente consegue medir por pesquisas de opinião pública com mais pesquisas anuais, que você tem dados anuais, você percebe que ela não é uma preocupação crescente, quer dizer, conforme o tempo vai passando, você tem uma preocupação maior, é uma preocupação cíclica. E quando a gente vai olhar nos anos em que essa corrupção teve, a preocupação da corrupção por parte da população teve uma alta, são justamente naqueles anos em que teve grandes casos de corrupção nacionais e que tiveram uma grande cobertura por parte da mídia. Então, fatos, por exemplo, como essa questão do Mensalão, até mesmo... Do Mensalão, antes disso, a gente teve o caso do juiz Nicolau dos Santos Neto, que foi responsável, foi julgado, inclusive, por a corrupção na construção de um prédio do tribunal. Teve o caso Collor. E a gente vê que não é só... Os dados são interessantes, que sugerem que não é só as denúncias que fazem com que as pessoas se preocupem mais com a corrupção. A gente tem dois casos interessantes. A gente tem dados do ano em que o PC Farias morreu, para quem não lembra, é um dos principais personagens do caso Collor. Teve muita exposição na mídia, mas a exposição não foi por parte da corrupção, foi porque foi um crime muito chocante, muito grave, e naquele ano teve um pico de percepção de corrupção como problema. No caso do Mensalão, teve outro pico quando o caso começou a ser julgado pelo Supremo. Então, a gente percebe que não é só a exposição à denúncia que faz com que as pessoas se preocupem, mas, de alguma maneira, se o tema vem à tona, volta à tona nos meios de comunicação. A cobertura dos fatos, do acompanhamento, da apuração, isso faz com que as pessoas... Exato, o próprio julgamento do Mensalão mostrou isso. Quando, 5, 6 anos depois, aliás, acho que até mais, 7 anos depois, voltou mais preocupação das pessoas com relação à corrupção, pelo simples fato dele estar mais à tona na mídia por conta do julgamento.
Professora, vocês lá na Unesp desenvolveram um grupo de estudos em relação à corrupção. O que vocês têm levantado de informações e de que maneira a comunidade acadêmica olha para um problema como esse? Nós temos um tripé dentro do centro, né? Um centro de estudos e pesquisas sobre corrupção. Um projeto é atuar junto às escolas com política para jovens, com principalmente jovens em idade pré-vestibular ou que são os futuros eleitores. Essa é uma linha. Uma outra linha é o banco de dados com os principais casos de corrupção no Brasil desde os anos 80 até a atualidade. Agora nós estamos começando a montar um banco de dados sobre casos de corrupção na Espanha. E o terceiro tripé é a questão da pesquisa propriamente. Hoje nós estamos trabalhando com uma pesquisa que vai demandar um ano, ela começou em setembro de 2014, que é a avaliação do Sistema Nacional de Integridade no Brasil, no âmbito da União. Nós estamos olhando, junto com outros organismos e organizações, sociedade civil, é um grupo imenso, os 15 anos de marcos normativos no Brasil. O que foi alterado, o que mudou e onde estão as falhas dentro de cada um desses elementos, desses pilares. Então, poder judiciário, ambiente de negócios, legislativo, licitações, todos esses são 10 eixos que vão ser analisados e dentro de cada um desses eixos nós estamos tentando identificar o que está falhando. Na primeira etapa da pesquisa, o que nós pudemos identificar? E quando você fala de corrupção, você tem um tripé, você tem três: prevenção, controle e punição. Olhando para todo o arcabouço normativo do Brasil, você vê uma forte ênfase na punição. Então, nós temos leis muito rígidas que são ótimas e que têm que ser mantidas. Nós temos um sistema de prevenção, códigos de conduta, uma série de elementos, mas nós temos uma falha enorme no controle. Então, muitos dos escândalos que surgem é quase que uma repetição de processos que não foram concluídos. Então, quando você pega, por exemplo, a contratação de serviços, de obras e serviços, a famosa licitação, você vê continuamente a reprodução, desde a década de 80 e batendo na Petrobras, o mesmo problema, ou seja, a falta de controle no andamento do processo de licitação. Então, esse é o momento mais falho do sistema. É o momento mais falho. Então, o que nós estamos identificando? Que nas duas extremidades o Brasil avançou muito. Nós temos elementos preventivos, nós temos todo um ordenamento de como deve ser feito contratação de pessoal no âmbito da União, como deve proceder uma empresa, a questão do compliance dentro, no interior das empresas privadas. Tem uma punição, que é a última, é a lei anticorrupção, mas falhamos enormemente na questão de controle. E aí os órgãos ou os instrumentos que poderiam ajudar no controle, que evitaria essa reincidência casos de escândalos e até mesmo de procedimentos corruptos que são repetitivos, que evitaria isso, nós não conseguimos fazer. Professora, a senhora falou, até mesmo acompanhando que o seu grupo olha para a corrupção na Espanha, eu vi que a senhora também tem uma experiência ampla em relação ao estudo de corrupção na Itália também. O que diferencia a corrupção, o ato aqui no Brasil, ou seja, os meios públicos para fins privados, em relação aos demais países? A corrupção está presente em qualquer lugar. O que muda? Por exemplo, todo mundo fala, mas naquele ranking da transparência internacional, né, o índice de percepção de corrupção, o Brasil mudou, melhorou a posição ou piorou? Por que a Finlândia está em primeiro lugar? O que muda é a forma como se controla. Então, o que diferencia o Brasil da Itália e da Espanha, por exemplo, tem um enforcement em torno da Itália e da Espanha, que é a questão da presença da União Europeia. Então, eles têm que responder mais rápido a todos os escândalos, a todas as violações, ao mau uso do recurso público, mais prontamente por conta da pressão da própria União Europeia. E nós, obviamente, não temos esse dispositivo, mas nós temos alguns dispositivos, pressões de organismos internacionais, a própria OCDE, que pressiona o Brasil para adotar algumas medidas. Então, isso é uma diferença fundamental. Agora, quando você olha para o ordenamento jurídico da Espanha, uma coisa que eles pontuam é que as leis são muito brandas.
elas são curtas, então se resolve imediatamente, o político é punido, mas ele fica pouco tempo dentro do âmbito da punição. E nós temos um procedimento quase que ao contrário, né? Apesar de nós termos pouco políticos presos, mas o Nicolau, a Georgina de Freitas, são casos que mostra um pouco, é mais longo, mas é mais demorado para se chegar a esse processo final, a esse produto final. Professor, a professora falou também em relação à pressão, e a pressão que a sociedade civil, nós falamos um pouquinho sobre esse acompanhamento pela imprensa, pela mídia de uma maneira geral, o papel das redes sociais até nos últimos anos, de que maneira a sociedade civil trabalha nessa, não só na prevenção, porque a prevenção é difícil acontecer, mas de qualquer maneira na cobrança de que essas leis sejam colocadas em prática? Tem uma palavra muito usada em ciência política que é accountability, né, que não tem uma tradução boa em português, que significa mais ou menos prestação de contas, que tem a ver com a corrupção, mas não só com a corrupção, né? Os governantes, quando são eleitos, eles precisam prestar contas do trabalho que eles estão fazendo. Então, o que a professora Rita falou em relação aos órgãos de controle é o que a gente chama de accountability horizontal, ou seja, são outras instâncias governamentais que acabam controlando e tentando punir potenciais abusos de poder. Aí depois a gente tem a accountability vertical, que é principalmente o controle maior que a sociedade tem, que é o voto, né? Quer dizer, o voto é um instrumento que cada cidadão tem, não só para controlar se o eleito não fez aquilo que prometeu ou não correspondeu às suas expectativas, mas também punir aqueles que eventualmente abusaram do poder. E depois tem um outro tipo de controle, né, que a gente chama de accountability social ou societal, que não é exatamente feito pelo cidadão individual através do voto, mas que é feito ou por movimentos sociais ou, como a gente já falou anteriormente, dos próprios meios de comunicação, da imprensa. O cidadão precisa entender que, na verdade, quem tem o maior controle, pelo menos sobre as autoridades eleitas, a gente sabe que a corrupção governamental não é só das autoridades eleitas, mas também de outros tipos de funcionários públicos que não são sujeitos à eleição, mas quem detém maior controle é a própria população através do voto. Quer dizer, a gente sabe que muitas pessoas, principalmente no legislativo, tem muito pouca lembrança em quem votaram nas eleições anteriores, né? E isso faz com que seja mais possível daqueles que se envolveram em atos ilícitos de retornarem ao poder. Então, eu diria que o principal mecanismo da população é o voto. Em relação especificamente às redes sociais, eu acho que, como é um instrumento muito novo, a gente ainda está avaliando como que isso está funcionando. A gente sabe que uma coisa muito forte as redes sociais têm, que é o poder de mobilização e de difusão de informação. Isso a gente já percebeu que tem as manifestações como aconteceram agora, seriam impensáveis talvez há 10, 15 anos atrás, porque você precisava de instituições ou de organismos da sociedade civil que fizessem esse papel. Da panfletagem, né? Literalmente. Exato, de acessarem a sua rede de pessoas. E agora isso é possível fazer através das redes sociais. Então, com relação à forma de pressão, eu não sei se as redes sociais entrariam como forma de pressão, mas como forma de mobilização de pessoas que têm pensamento comum, isso sem dúvida. Quando a gente pensa, por exemplo, nessa questão da cobrança do voto, da fiscalização, da qualidade da democracia, mesmo pensar assim, que a sociedade tem em suas mãos, a gente começa a pensar um pouco na questão da reforma política. Já foi discutida essa questão aqui, inclusive, no programa Complicações, mas eu acho que tem tudo a ver com o que a gente está falando hoje. Será que a resposta para a corrupção poderia ser essa reforma política que está sendo discutida em Brasília? Vocês imaginam que essa seja uma das saídas ou a reforma política está sendo muito desejada e a saída não é somente essa? Ela não é só pela reforma política. Quando você fala de reduzir os custos da corrupção e você criar uma esfera pública mais eficiente, a reforma política, ela resolve algumas questões, mesmo porque a reforma política, ela não tem um foco na corrupção, ela tem uma questão muito mais de sistema eleitoral, financiamento, que é um problema também, mas que é menor.
E hoje, quando você olha para essa estrutura, eu vejo com muita preocupação dois setores dentro da estrutura administrativa brasileira como vulneráveis. Primeiro, a questão do poder judiciário e, segundo, reitero, essa questão de contratação. Né? São os dois pontos, é óbvio que nós poderíamos indicar um terceiro, que está incluído na reforma política, que é o financiamento de campanha. Se nós manteremos o sistema misto ou se vamos fazer uma opção integral por um sistema público. Né? Então, mas eu vejo hoje que nós temos outros setores que estão vulneráveis e que nós não estamos dedicando uma atenção muito apurada. Nós estamos um pouco centralizando a atenção em determinadas esferas e outras esferas nós temos um pouco de, sabe, não, agora não é importante. E a reforma política, ela não vai resolver. A reforma política vai resolver questões de organização partidária, ela tem um outro enfoque. O olhar dela é distinto, que não é a corrupção. E a corrupção precisa, principalmente, de um tempo de você olhar o que é o processo e o que está falhando nesse processo. Pode parecer muito geral, mas, por exemplo, o Poder Judiciário, uma das grandes acusações que recai sobre ele é a lentidão e a impunidade, né? A celeridade dos processos, Então, a pergunta é, o que, que dentro do judiciário pode ser feito para poder reduzir esse grau de impunidade e aí melhorar? O grau de impunidade, você precisa fazer uma reforma na própria estrutura. Existe uma proposta que é a PEC do Peluso, que é a PEC que propõe reduzir o número de instâncias que poderia acelerar alguns processos. No quesito da impunidade, seria necessário ver o que gera se essa impunidade ocorre efetivamente. Porque muitas vezes essa impunidade, ela advém até mesmo da lentidão, da dificuldade de comprovação do caso de corrupção. Como você comprova o caso de corrupção? O nosso Código Penal exige provas materiais. É complicado. Por isso que a LIA, que é a Lei de Improbidade Administrativa, hoje no Brasil, é mais eficaz. Então, no caso da impunidade, seria necessário pensar o que, que nós precisamos fazer. E há uma coisa que eu acho que é importante, é estabelecer um sistema de cooperação entre os órgãos do judiciário, que isso está ocorrendo, mas é muito tímido em alguns estados, de forma que você consiga obter informação mais rapidamente do que aquela que fica o promotor individualmente buscando provas, dependendo da boa vontade. Isto é uma lentidão. Então, nós temos aí alguns setores vulneráveis que a reforma política não está contemplando. Qual que é a sua opinião, Nuno? Em relação a eu concordo com a professora Rita, o que me preocupa muito na discussão da reforma política não é que a reforma política não seja necessária, que geralmente quando se discute reforma política, me parece que você está sugerindo soluções, mas não para os problemas adequados, diagnosticados. Então, por exemplo, uma das que tem várias propostas, várias questões da reforma política, mas uma que está sendo muito discutida agora e eu já ouvi falar como uma das questões que você resolveria o problema da corrupção, é justamente o financiamento público. Um dos problemas do financiamento de campanhas, que ocorre o problema da corrupção, não é o financiamento público ou privado, é justamente o dinheiro que vem de fora, que entra caixa 2. Você colocar só dinheiro público, você não alterou o problema da corrupção, que é justamente o dinheiro que entrou sem contabilizar. O financiamento público, que pode ser discutido, não vou entrar no mérito se seria o melhor sistema, é para atacar um outro problema, que não é o da corrupção, que é o da influência do dinheiro nas campanhas. Quer dizer, quem tem mais dinheiro tem mais possibilidades de influir nas eleições através das doações. E quem tem menos dinheiro não tem condições de doar ou doa muito pouco, não tem as mesmas condições de influenciar. Então, o que me preocupa é que, às vezes, determinados pontos da reforma política me parece que estão sendo levantados como possíveis soluções e não tem a ver com o problema em si. Em relação ao financiamento público, você precisaria, primeiro, reduzir drasticamente os custos da campanha, que são muito altos, e eu não consigo imaginar um financiamento público de campanha com 20 e tantos partidos com representação no Congresso Nacional. Isso não é viável e nem seria o ponto que atacaria o problema da corrupção.
E a corrupção, então, ela nasce antes mesmo daquela pessoa se tornar um governante, enfim, tomar posse de um cargo público. Vamos pensar assim já na campanha, né? Essa questão do financiamento e do Caixa 2. Isso já é uma questão prévia, a gente pode pensar. Eu acho que é uma questão que vai se formando pelos grupos de interesse, né? Porque você tem ali grupos que têm interesse em financiar aquele deputado, aquele senador, imaginando que posteriormente, prevendo e necessitando de uma ajuda após as eleições. Né? Então, é um jogo de aposta, né? Você financia oficialmente ou não oficialmente, mas você quer algum retorno. Agora, isso é uma coisa que faz parte da política. Eu não sei como isolar esses interesses de empresas, porque você tem um lobby que está ali presente, só não é, vamos dizer, não tem um contorno definido no Brasil, mas o lobby está no interior do Congresso Nacional. Quando se comparam com outros países, lógico. Que é evidente o lobby, né? Eu acho que o desconforto que gera, e eu acho que é isso que tem uma sensação e uma percepção de que aquele que financia é um agente que está tentando corromper o político, é o fato de você não estabelecer uma clareza no processo. Porque como você não sabe quem é que está financiando, e se você só tem acesso a parte das informações, então essa obscuridade gera um desconforto. Porque você fala, peraí, no que eu estou votando? E aí entra aquilo que o Nuno está falando de responsividade, porque o político ele tem que responder para o eleitor aquilo que ele está fazendo. Talvez aí a reforma possa ser uma solução, se aprovado o voto distrital, não vou entrar nesse mérito aqui. Mas é tudo muito tênue, né? Tudo muito sutil ainda. Agora, concordo com o que o Nuno falou. A questão do financiamento público, ele não vai resolver. E eu também não sei se é a melhor forma, não vou entrar aqui no mérito, mas não sei, eu tenho minhas dúvidas, porque o financiamento público, ele traz um tipo de relação que eu não me identifico o fim do Caixa 2. Os grupos de interesse, os grupos de pressão e tudo mais vai estar presente, porque eu tenho interesse numa lei, eu tenho interesse em defender os meus interesses dentro, no interior do Congresso. Então, eu acho que tem um cenário que é um pouco idealizado. Eu acho que nós temos uma tendência a achar que com um único fator, né, como pacote anticorrupção que o governo definiu, que aquele pacote seria a solução de todos os males. Não vai ser assim, porque nós temos uma dificuldades imensas de saber o que está acontecendo. Nós não estamos falando de uma administração que lida com 1.000 funcionários. Só as DAS, aquelas diretorias de assessoramento, em 2012, que é o último dado que a gente consegue, são 22 mil funcionários em cargos de confiança. Como controlar todo mundo? Cargos de comissão, quer dizer. E cargos de comissão, ele não tem nada a ver com a sequência que existe de contratação dentro do meio público. É algo que está ligado à indicação do diretor, ele vai ocupar cargos estratégicos. Então, só por aí você já tem um panorama de que existem interesses muito maiores. Que a situação precisa mudar, precisa, né? Precisa, mas urgente. Mas não é algo que nós vamos conseguir com com uma única medida. É isso que eu acho que tem que ficar claro. Talvez a nossa angústia é imaginar que os processos de práticas ilícitas e de mau uso do dinheiro público vão ainda permanecer por muito tempo, até porque a nossa democracia é muito jovem, antes de nós conseguirmos constituir institucionalmente órgãos e segmentos que possam controlar. Então, eu acho que a primeira questão é, corrupção, ela se controla, ela não acaba. E para controlar, demanda-se muito tempo. Isso é uma coisa que é frustrante, né, para quem quer uma resolução, mas e aí a expectativa nossa, de que o judiciário vai dar conta de tudo. Não vai. Quando a gente pensa na questão das instâncias, a senhora citou aí, por exemplo, a questão das secretarias e da quantidade de funcionários envolvidos, funcionários escolhidos ali, uma questão muito pessoal por quem os escolheu. Quando a gente pensa, por exemplo, num governo estadual ou nas prefeituras, a gente volta e meia consegue ver reportagens aí nos telejornais, até mesmo nos jornais impressos, mostrando prefeituras muito longas, pequenas, enfim, em municípios muito distantes, com casos assim, absurdos de corrupção. Como é que a senhora explica essa questão da corrupção acontecer também num lugar tão pequeno, onde esse controle poderia ser mais fácil de acontecer? A gente pode dizer assim, que o ser humano, ele chegando no cargo, aquilo que se diz o ditado popular, chegou no cargo, todo mundo acaba cedendo.
Essa questão ela é colocada em prática também quando a gente pensa nessas prefeituras e até mesmo em governos estaduais? Eu acho que você colocou num ponto que é interessante, porque nós estamos olhando muito para a corrupção da União. Estado e município, nós estamos negligenciando, né? Isso é até um alerta que nós... para nós pesquisadores, né? E lembra também a questão de você não lembrar em quem você votou como vereador, que poderia ser quem vai controlar diretamente. Agora, ali, né? Pegando do pequeno município. O pequeno município, quando nós olhamos, eu estou falando de municípios, não estou falando de município no interior de São Paulo. Se você olhar um município no interior da Bahia, né? A prefeitura é o grande empregador, primeira coisa. E quando você olha a distribuição... As câmaras, elas tendem a ter, o prefeito tende a ter maioria na Câmara quando ele consegue se eleger. Dificilmente um prefeito tem oposição. Então, aí já tem uma combinação, que eu acho que o Nuno pode explicar melhor do que eu, que é já por si só perniciosa. É uma relação onde você tem o prefeito que vai empregar, uma Câmara dos Vereadores que compartilha com aquilo porque ele tem maioria, e uma terceira esfera, que é a prefeitura ser grande empregador naquela pequena cidade. A cidade sobrevive, muitas vezes, com o dinheiro da prefeitura. E aí você que tem uma rede, né? Você tem o primo, o parente, o tio, todo mundo alocado por conta dessa presença da relação pequena, né? É muito comum isso. Agora, os municípios, há boas iniciativas, eu acho que aqui em São Paulo, Ribeirão Bonito, com o pessoal da Amarribo, tem algumas, Piracicaba também tem iniciativas, de organizações não governamentais estarem se organizando e fiscalizando. Outro dia eu recebi uma informação do Observatório de Maringá. É uma organização não governamental, é uma ONG, na verdade, eu não sei se esse é o termo correto deles, mas enfim, eles acompanham todas as licitações que a prefeitura tem feito. Então, abrir um processo de chamada, de compras, eles vão fazer um estudo, e com isso eles fazem sugestão para a prefeitura e dizendo o seguinte: olha, esse preço do copo de plástico está muito alto, é melhor nós olharmos para isso. E com isso eles têm conseguido... O papel um pouco do vereador também. Que seria o papel do vereador, que não exerce. Porque o vereador, ele tem uma preocupação com a próxima reeleição. Existe uma proposta em relação, já tomando essa questão da reeleição, que o Chico Ita, que estava encabeçando, que era a limitação do mandato para o legislativo. Não sei como vai funcionar, porque se são dois mandatos da mesma proporção do executivo. Seria dois para vereador, dois, mas talvez seja uma solução, né? E aí, ou então fazer uma questão que é o que está contemplado na própria reforma, de instituir o voto distrital efetivamente, de forma que aquele vereador tem que responder. Nuno, em um minuto, queria que você colocasse seu posicionamento em relação a isso, para a gente encerrar. Eu acho que determinadas soluções locais, eu acho que são interessantes, porque também podem servir como testes no nível nacional. Então, por exemplo, o voto distrital, a vantagem seria que você... você faria a ligação do eleitor com o seu representante, faria uma ligação mais próxima, ficaria mais fácil de controlar. Também tem um estudo interessante de rádios locais que cobriram auditorias de vários municípios e mostrou que onde tinha rádios locais que cobriram a auditoria, você aumentou a chance de reeleição daqueles que não tiveram envolvidos em corrupção e aumentou a chance de punição daqueles que se envolveram. Quer dizer, você também tem possibilidades da sociedade civil, através da imprensa, de exercer esse tipo de controle, mesmo nos municípios em locais menores. Com isso, então, a gente consegue ter ali um fôlego e imaginar que as coisas podem ter solução, não é isso? Com certeza. Tá ótimo. Então, agradeço Rita de Cássia Biazon, que é professora da Unesp de Franca, e Nuno Coimbra Mesquita, que é pesquisador do NUPES da USP, participando conosco aqui do programa Complicações. Muito obrigada. Muito obrigado pelo convite.